Tá falando do Coringão, que apresentou nesta segunda mais um reforço para a sequência da temporada. Veja na reportagem de Jonas Campos. Treino de segunda-feira após rodada daquele jeito, com exceção do goleiro Cássio, titulares no clássico contra o Santos, trabalhando na parte interna do CT, reservas no gramado e atenção especial ao personagem do dia, orientado de perto pelo professor Fábio Carilli. O lateral Sid Clay, que no ano passado chamou a atenção no Atlético Paranaense, vestiu a camisa alvinegra e foi oficialmente apresentado nesta segunda-feira, ao lado do diretor de futebol do Willio Monteiro Alves e do novo diretor adjunto de futebol, Jorge Calil. Eu estou muito feliz de estar vestindo essa camisa, espero fazer história nessa camisa. Aos 24 anos, Sid Clay chega ao Corinthians por empréstimo até o fim da temporada. Envolvido em uma troca com o volante Camacho, o jogador foi um pedido do técnico Fábio Carilli, que ainda não encontrou o substituto ideal para Guilherme Arana na lateral esquerda. Juninho Capixaba, que veio do Bahia, não se firmou até o momento. E hoje o titular é o volante Maicon, improvisado no setor. Não, minha preferência é, eu sou lateral de origem, mas joguei também de meio, como você mesmo falou, mas vim para jogar de lateral, espero ter uma disputa saudável com meu amigo, né, que é o Juninho Capixaba da minha terra, espero que dê tudo certo comigo e com ele. E a estreia do décimo reforço corintiano para a temporada pode acontecer já nesta quarta-feira contra o Mirassol pelo Campeonato Paulista. Com a suspensão do volante Gabriel, a tendência é que Maicon seja deslocado para o meio-campo, abrindo espaço para Sid Clay entrar na lateral esquerda. Não joguei ainda esse ano, mas estou com muita vontade de jogar. Espero ter essa oportunidade. Autor de 6 gols no último Campeonato Brasileiro, Sid Clay ganhou até apelidos dos amigos. O preferido é Sid Bale, que faz referência ao galês Gareth Bale, estrela do Real Madrid. Ah, eles falam mais que o Sid Bale, né? Que é porque eu sou lateral esquerdo, aí depois vou pra meia na ponta, como que ele joga, né? Sid Clay é bom jogador, ele avança bem, a marcação não é tão boa, mas ele avança bem. Isso é uma boa contratação. Quando eles contratou algumas coisas meio exóticas, né? Shake, essas coisas assim, mas aí foi legal. Eu gostei. E o cara, ele falou, praticamente garantiu ontem, que ele vai estrear porque o Gabriel tomou cartão. Isso. Aí o Maicon vai pro meio. Isso, que é a posição dele, e entra o Sid Clay. Acho que vai ser legal, foi um. Contratação interessante e abriu mais espaço para o Camacho também lá com o Fernando Diniz no Atlético. Que já conhece e gosta, né? E ele está bem servido também de volantes, né? Tem aqui, tem o Maicon, tem o René Júnior, tem Gabriel, tem Ralf, tá? Paulo Roberto, também servido. A molecada, só que agora na minha época o apelido era um negócio bem mais, era feia coisa. Era feia coisa, agora, né? Agora tudo Sid Bale, tá de bom tamanho, né? Eles são